já é menino mais ou menos, não é isso? Não, é, legal. E aí, quer mandar um recadinho pra galera então? Ah, não sei. Sabe, e aí, Lu? Opa! Vamos voar, vamos levar essa princesa pra voar. Passear. É isso aí. 12 anos de pura emoção. Legal. Bom, boa diversão, bom salto. Legal, Rubão. Um aqui e a gente se vê, ó. É isso aí, brother. Ah. E aí, Ju? Bem-vindo à Skydive Coituba. Quem é essa aqui? Mamãe. Mamãe, tudo bem? Parabéns pela sua filha. Será que volta ela, tá? Vou fazer melhor escolha, mano. Com certeza. Ela nunca mais vai ser a mesma. Pra melhor. Poucas coisas mudam pra melhor nessa vida. Entra lá um pouquinho. Até a próxima. Nice. Parabéns, querida. Deus te abençoe. Obrigado por voar, Air Jabu, sempre em primeiro lugar.